Mais um lançamento na Boutique do Gato. Esse daqui é uma ração úmida natural, carne e fígado bovino com vegetais para gatos idosos. Aqui, ó, o Valentina e o Dex já estão aqui experimentando, como vocês podem ver, ó. Tá no tapete de lambedura. Essa daqui é a consistência da latinha. Eles vêm assim em pedacinhos. Aqui, ó, o Dex já comeu um monte. A Valentina também. E eles estão amando esse novo sabor, essa nova latinha. Gigi, vem. Ela quer experimentar também, a Gigi.